Salve, amigos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Quem seria em um jogo famoso na Interrebs? Lá do canal do Gema, please, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Foi um mito da Twitch também que ganhou um sorteio e pediu pra assistir esse vídeo. Então bora assistir esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Parece que é de um jogo que eu, bom, tentei jogar e falhei miseravelmente. É um jogo de música, rap, barra beatbox, barra... bonequinhos bonitinhos, enfim. Bom, só pra ver naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações, beleza? Com certeza. Então, eu vou deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho se você é novo ou novo no canal. Sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Eita, a poderosa Black Shark está aqui para vocês beijarem à vontade. Continuem sentadinhos me dando visualizações. Vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Talvez o que eu vá dizer agora seja estranho para alguns de vocês, mas eu não estou por dentro de todas as modas do mundo. Há quem diga que a única moda que eu infelizmente estive por dentro foi a do Restart em 2009. Então, nossa. Dá pra ver que eu não tenho assim a melhor ficha condizendo com isso. No começo do meu canal eu até tentava ficar um pouquinho a par assim do que tava acontecendo. E mesmo assim eu ainda chegava atrasado. Tipo quando eu comecei a fazer vídeos de amor doce há uns 2 anos depois da moda do jogo. Amor quando doce. Eu comecei a fazer vídeo de Undertale 1 ano depois da moda do jogo ter começado. E por aí vai. Claro que de vez em quando eu lancei alguma modinha na internet ali sem querer, mas... novamente, sem querer. E eu tô falando disso porque dessa vez eu simplesmente não fiquei sabendo que isso estava acontecendo. Um belíssimo dia eu entrei no YouTube. Ai, mano, Friday é esse mesmo. Night Funkin'. Beleza. Foda-se. E segui minha vida. No outro dia eu entrei no YouTube, Friday Night Funkin'. Beleza, isso tá começando a ficar estranho. No outro dia eu entrei no YouTube, Friday Night Funkin'. Vocês já entenderam o que tá acontecendo, né? Do nada começou a surgir um monte de vídeo sobre esse assunto, desse negócio com esse nome bizonho aqui, que eu achava que era até algum desenho, alguma coisa assim. Eu só ficava ignorando, mas ele não parava de aparecer. E como eu acabei não clicando, esse universo não se expandiu pra mim e eu só ignorei. Até que um tempo atrás eu parei pra realmente ir atrás disso e... meu Deus do céu. Aparentemente, enquanto eu tava de boa trabalhando nos meus vídeos, existia um mal que estava consumindo o YouTube. E preparem-se, porque todo esse alarde na internet, o que estava acontecendo, tudo isso foi por um jogo de ritmo. Que incrivelmente é só um jogo de ritmo, sem aparentemente nada de diferente dos outros jogos de ritmo. Me corrija se eu estiver errado, por favor. Mas eu não entendi. Eu nunca fui o maior fã do mundo de jogos de ritmo, mas eu não vou poder também negar aqui que eu nunca joguei nenhum. Todo mundo já viu alguém jogando Pump, alguém jogando Dance Dance Revolution da vida, alguém jogando porra, um Guitar Hero. Já tentei. Ou que nem eu, que como eu gostava de jogar no PC, eu tinha que jogar o Frets on Fire na época, lá em 2009. Porra, quem nunca jogou um Frets on Fire? Eu. Som de guitarra. Naquela época, tudo que a gente tinha era isso. Só que aí tu vai ver o Friday Night Funkin', ele nada mais é do que um Frets on Fire de PC, que você joga pelo teclado, com as setas pros lados de qualquer Dance Dance Revolution, inclusive faltando os diagonais. E então você, que talvez não saiba nada sobre isso, também esteja se perguntando agora, qual o diferencial que fez o jogo bombar, afinal de contas, então? E eu acho que a resposta é o que a gente gosta de ouvir aqui. Mods. Não pra menstruação. Esse jogo é extremamente fácil de fazer modificações. Não extremamente fácil, mas muito mais fácil que outros jogos que te obrigam a aprender, às vezes, um programa de 3D específico só pra você poder colocar um plugin nesse programa, pra você poder exportar desse programa, pra você poder colocar no outro lugar. Eu tô olhando pra você, assim, GTA San Andreas, Mario 64, etc. Esse jogo já tem todos os modelos, músicas e tudo aberto pra você editar. Então você consegue trabalhar nele muito mais fácil, fazendo assim com que uma criança consiga aprender a mexer nisso. E a comunidade de mods fica enorme, porque se qualquer um pode fazer, isso já triplica a quantidade de gente que vai fazer. E pode crer que só ter uma comunidade de mods maneiro. Fanbase pode durar pra sempre, porque só olha o GTA San Andreas. Como eu já cansei de dizer aqui, procura qualquer site de mods de GTA San Andreas. Vai ter mais do que um lançamento por dia lá até hoje, então já quer dizer muita coisa de um jogo que saiu em 2004. E acredito então que por causa desse visual indie e cartunesco dele, em fusão com essas modificações, ele tenha ficado muito fácil de bombar. Ou talvez seja porque ele é de graça.
Né? O que faz com que ele seja de muito fácil acesso, por assim dizer. E com várias e várias modificações saindo todos os dias, basicamente esse jogo começou a ficar, tipo, muito maior do que o jogo base. Tanto que eu via gameplays desse jogo na internet, quando eu tava pesquisando sobre o que era pra fazer esse vídeo. Poxa. E eu ficava impressionado com o quão rápido o jogo se movia e os inimigos insanos que tinha e tal, até eu descobri que nada disso tinha no jogo base. As pessoas fizeram tantos mods pro jogo que eu fiquei sem saber como era o jogo normal. Eu não conseguia achar uma gameplay sem mods no YouTube. Eu tive que procurar, tipo, full gameplay, game walkthrough, sei lá, alguma coisa assim, pra conseguir achar o que é o jogo de verdade. E normalmente um jogo de ritmo, mesmo ele tendo um visual diferenciado ou uma gameplay diferenciada, nada disso muito importa pra mim, porque eu não sou uma pessoa que curte muito esse tipo de jogo. Primeiramente porque eu sou horroroso neles, tipo, abissalmente pior do que qualquer outro jogo que eu jogo. E segundo, que eu realmente nunca consigo me aprofundar neles por muito tempo. Dura muito pouco a minha vontade de tentar, sabe? Mas justamente esse aspecto das modificações serem tão simples, entre aspas, de serem feitas, me deixou muito interessado em dar uma olhadinha mais a fundo, assim, pra ver o que a gente poderia fazer com essa brincadeirinha, né? Então, armado de uma dose minúscula de esperança, umas 3 horas de tempo livre e mais porra nenhuma, eu tentei fazer a minha primeira modificação de Friday Night Funkin', desculpa. Funkin'. Já consigo até imaginar que deve ter uma comunidade toda na internet de vídeos adultos só com esse nome ali que eu falei quase. De qualquer modo, vamos lá pra minha jornada no Friday Night Funkin'. Como eu não tinha a menor noção de nem por onde começar, não sabia nem se esse jogo tava na Steam, onde é que ele tava, eu fui atrás de um tutorial de como fazer os mods pra ele, então eu segui o tutorial desse canal aqui, acho que a pronúncia é Lucidin, anyway, quem quiser, tá aí o nome. Foi aí que eu descobri que o jogo era de graça, então eu só entrei no site e baixei o jogo, é muito simples, qualquer um pode fazer isso. Mentira, tem que ser um hacker. Então eu pulei direto pra parte que eu achei que ia ser a mais comprida de trabalhar, e aí eu ia acabar cortando ela primeiro e depois ia só vir a facilidade, né, a tranquilidade. Então eu fui direto para as músicas e a minha ideia era fazer um remix de uma música minha, só que na estileira do Friday Night Funkin', que pra ficar assim a gente tem que usar, né, as vozes dos personagens, que eles fazem as notinhas lá com a boca. E a gente faz um remix assim. Pra isso eu comecei então buscando alguma das músicas que eu achasse que tava pra transformar numa coisa mais felizinha, assim. E eu até tenho bastante música. Até pensei em usar Tomodachi, que é uma das minhas favoritas. Valeu, né? Só que eu tive um pequeno problema, porque eu me lembrei que eu não tava com o instrumental dessa música separado. E eu ia precisar dele pra, né, poder ter separadinho o instrumental e as vozes. Então eu acabei escolhendo o Da Vinci Code, que é uma música minha que é mais alegre, bem mais rápida, e eu acho que combina muito mais com o jogo. Então eu fui pro FL Studio, um software de produção musical, e já coloquei pra lá pra dentro o instrumental de Da Vinci Code. Peguei direto de dentro da pasta do jogo uma das tracks de vozes dos personagens. E aí chegou a parte triste de ter que ouvir cada nota e pensar o que que cabia em cada lugar, o que que ia ficar legal. Essa pra mim foi a parte mais complicada de longe, porque eu não sou muito bom produtor musical. Eu até sei mexer em alguma coisinha aqui e ali eu vou do resto de ouvido só, porque eu, na verdade não sei muita coisa sobre o software em si. Mas mexendo de pouco em pouco, tava começando a sair alguma coisa que tava aceitável, assim, pra um primeiro mod, né? Pelo amor de Deus, não sabia nem o que eu tava fazendo. Legal. Ficou legal, porque eu lembrei que a música tinha que ser um dueto. Eu já tinha passado um tempo mexendo nisso, eu não queria ficar mais muito tempo, então eu usei um hack de 10 milhões de QI, que foi gravar a voz do personagem principal e depois abaixar o tom dela. O péssimo remix da minha própria música pronto, eu podia agora exportar ele em OGG pra colocar pra dentro da pasta do jogo e ver se ele conseguia ler a música. Ironicamente, essa na verdade tava sendo a primeira vez que eu tava abrindo o jogo, mesmo tendo baixado ele, eu não tinha parado pra testar ele de verdade. E devo admitir que só de olhar os menus cartoonizados e super doidos, eu achei muito legal a estética dele já. Mas o objetivo era só um: entrei na música que tava modificada e tava lá a minha track. No final das contas, não foi nem um pouco complicado alterar o arquivo. Definitivamente a parte mais difícil foi fazer o remix, mas colocar o arquivo pra dentro do jogo é muito fácil. O problema é que vocês estão vendo aqui que as setas estão completamente fora de ritmo o tempo todo, ou seja,
eu ia ter que manualmente arrumar seta por seta na nota correta. Graças a Deus o jogo vem com o editor dentro dele mesmo, então não precisei baixar mais nada. E o jeito de acessar esse editor é que é a coisa mais incrível de todas. Você acha que vai ter que mexer dentro da pasta do jogo? Digitar algum código especial? Não, você só aperta a tecla 7. Só o 7. Imagina uma criança esbarra sem querer no teclado, aperta o 7, sobe essa caixa bizonha e preta aqui. A pessoa já acha que tá vivendo um creepypasta. Enquanto pra mim aquela outra era a parte mais complicada, essa daqui pra mim era a parte mais chata. Eu tive que ficar repetindo o mesmo trecho várias vezes, tentando garantir que cada nota tava batendo no tempinho certo, só que ao mesmo tempo o programa é meio esquisito e digamos que não é perfeito. Então acabou sendo a parte mais duradoura do processo, porque eu tava tentando aprender como é que funcionava esse software antes mesmo de poder mexer na música, e depois eu ainda fiquei meia hora assim. Meu Deus. Nossa, que diversão! Caraca, mas suave, mano. Porque agora que eu já tinha passado meia hora arrumando nota por nota dessa música, eu sabia que já tava tudo pronto e eu já ia poder testar e acabar com essa desgraça de uma vez. Coloquei pra testar a música e... 3, 2, 1, tá. Ela tava sem som nenhum. O arquivo corrompeu, porque aparentemente eu salvei com outro nome e não podia, porque eu tava alterando uma música ou aconteceu alguma coisa em algum momento que simplesmente apagou todas as minhas notas. Eu não sei o que aconteceu. Eu não sei mexer nisso. Então depois de mais uns 20 minutos tentando entender o que tinha acontecido de errado, eu finalmente consegui fazer o chart funcional. Caraca, mas isso daí é muito chato de fazer, mano. Contas, eu acabei achando muito legal essa interação com a minha própria música que eu consegui ter por causa do jogo. Só que eu não podia ficar muito feliz quando eu tinha que fazer o resto todo da música, incluindo a parte do dueto. Mas pelo menos depois de mais uma hora de trabalho, eu consegui acabar o chart certinho e tudo da parte da música do projeto já estava pronto. Só faltava agora editar as imagens, porque não é me colocar num jogo se não tiver meu lindo rosto. Né? Graças a Deus, que no caso são os devs desse jogo, todas as imagens já estão liberadas pra você mexer nelas. Simplesmente todas estão dentro da pasta de imagens soltas lá dentro. É só você entrar que tem o personagem principal, todos os boss do jogo, todos os textos que aparecem, o logo do jogo. Tem até essa cabeça maldita aqui, ó. Não sei o que é isso aqui, ó. É amaldiçoado o bagulho, mas tem. Fora isso, praticamente todo arquivo de imagem também vem com esse extra de programação, que é pra dizer onde que reparte essa imagem. E você pode ver que todas as animações e tudo do personagem estão numa folha só. Então ele separa por programação as imagens. Mas eu espero não ter que mexer nisso aqui. Complicado, tá tudo meu Deus solto do céu. Aqui dentro. É só você catar o que você quer alterar, abrir no Photoshop e alterar. Obviamente, antes disso, é sempre bom fazer uma cópia do arquivo, porque senão você vai ter que baixar o jogo inteiro se tu fizer já merda, pensou? Né, meu irmão? Mas meu primeiro passo nas imagens foi abrir o Boyfriend, que é o personagem do jogo, e tentar arriscar ele por cima pra ver se ele funcionava. E quem diria, a forma completamente abstrata que eu fiz aqui, é sem forma, ininteligível nenhuma, realmente apareceu no chapéu dele. Inclusive, ficou irado. Um design que eu com certeza usaria na rua. Ele tem um... Ai, que lábio. E agora que eu sabia que estava funcionando, era hora de eu levantar minha bunda gorda da cadeira e me prestar mais uma vez às 6 da manhã pra colocar o maldito do Chroma de bosta apoiado na porra da parede e no meu quadro do filme Emoji. Caralho, essa parte que é chata também, meu, na moral. Eu preciso de um chroma key melhor. Agora com o chroma key posicionado eu podia gravar todos os movimentos épicos do personagem, tentando chutar mais ou menos o que eu precisava, porque eu sinceramente não sabia todos os movimentos. Depois de fazer 1 minuto do que parece um esquizofrênico batalhando contra o fantasma da bisavó dele no quarto sozinho às 6 da manhã, eu desmontei meu chroma key e fui pro PC pegar os arquivos da imagem de dentro do celular, que inclusive... Na moral... Na moral. Agora com esses belos arquivos no meu Vegas, eu já podia partir pra editar, tentar fazer o melhor chroma possível. Mentira, mais uma vez eu fiz um chroma de bosta. Coloquei uma cor aleatória de fundo então, só pra conseguir checar se tava tudo bem e pra poder recortar lá fora no Photoshop quando eu copiasse e colasse a imagem lá pra dentro. Foi aí que eu me liguei de uma coisa que não precisa ser um gênio pra pensar, mas eu tava com um moletom que tinha um logo verde num chroma verde. Putz, e obviamente eu fiquei com um buraco no meio do parou. Meu peito, que eu tive que ir imagem por imagem arrumando sozinho ele pra não passar um buracão, como se eu tivesse tomado um tiro de 12. E agora vinha a parte maçante, que eu ia ter que identificar cada imagem do personagem, identificar o momento do vídeo que eu tava fazendo essa pose, copiar essa imagem pra dentro do Photoshop, recortar o fundo, recortar todos os móveis do meu quarto fora da imagem, posicionar ela pra ser do tamanho do personagem, que inclusive... Hahaha.
Gemaplis rebaixado. Sim, mas talvez tivesse sido uma ótima ideia. Mas eu preferi deixar ele proporcional, porque daí ia ficar pequenininho, ia ficar engraçado. E aí vem o que eu considero de longe ser o maior problema de editar os personagens nesse jogo, que é como eles são todos uma folha de imagens, tu não sabe exatamente onde acaba uma e começa a outra. E fica um tanto difícil de saber exatamente onde posicionar tua imagem pra ela ficar sempre centralizada certinho. E logo depois vocês vão ver o problema que isso causa. Então, pra um teste, eu coloquei as primeiras imagens que eu vi da animação do personagem parado e já fui testar direto se tava funcionando. E vocês podem ver que meu personagem parece que tá no Alasca de camisa de manga curta, porque ele tá passando frio aqui, tá todo tremelique por causa do bagulho de não saber exatamente onde fica o centro das imagens que tu tá colocando no Photoshop. Mas nesse momento, o maior problema de longe não era nem isso, era que só tinha essa animação e ainda por cima eu deixei um buraco faltando um frame. Pelo menos agora que eu sabia que isso funcionava, eu podia me dedicar de verdade a colocar o resto das animações. Então eu já comecei a pegar todos os ataques do personagem. Se liga nessa pose aqui de quem mandou a rima mais foda do mundo. Damn, son. E acho que de longe, meu maior inimigo nessa hora, na verdade, era a animação do personagem morrer, que tinha, tipo, 9 milhões de frames, que eu não sei porque eles não fizeram aparecer de outra forma na programação. Tipo, era só pegar uma imagem do cérebro dele e ir aumentando ou abaixando a opacidade pra ir surgindo do nada. Não precisava fazer 90 mil imagens do personagem de corpo inteiro pra ir surgindo do cérebro. Mas tudo bem, vai. Ai, essa altura a gente já faz qualquer coisa pra acabar com isso daqui, né? Olha o saquinho do personagem. Olha os testículos dele. Não foi eu que coloquei isso, daí é do jogo mesmo. É do jogo. Os efeitos épicos no meu momento, ai, que dor no saco, e também fiz questão de adicionar os testículos do personagem original, né? Senão eu estaria cuspindo na obra. Coloquei uma linda mensagem na minha cabeça. E então tive que copiar isso por 9 trilhões de frames, porque o jogo é burro. Só que quando eu entrei no jogo pra testar, eu comecei a errar todos os meus movimentos pra acabar logo com isso e morrer. E quando eu morri, eu estava na completa escuridão. Ué? Meu personagem não apareceu. Logo fiquei em choque. Que droga, isso, mano. Vai ser mais complexo do que eu imaginava. Eu estraguei alguma coisa na programação do jogo, errando a grid do negócio. Sei lá o que é que eu fiz. Quando eu fui olhar, eu só não tinha salvo o arquivo do Photoshop. Putz, eu esqueci de salvar o que eu tinha feito. Pelo menos agora, finalmente, eu podia ver meu personagem com dor no saco e pensando em cu. Mas ainda faltava muito sprite do personagem pra eu substituir. Então eu fiz e ainda por cima parei pra limpar um pouco eles, porque, vamos ser sinceros, isso aqui não é a coisa mais limpa que já se viu antes. Tá, por mais que agora, quando eu testasse, o personagem tava lindo com todas as imagens. Maneiro. Será que você é egocêntrico falar que eu tô lindo? Ainda era facilmente perceptível que parecia que ele tava no Alasca e tremendo. Então eu, infelizmente, achei um jeito de arrumar isso. Lembram quando eu falei que eu gostaria de não mexer nesse arquivo aqui, cheio de texto super bacana? Então, eu mexi nele porque eu tive que arrumar pela programação a coordenada das imagens. Momento vida boa. Pelo menos depois de alguns minutos nessa porcaria daqui, eu comecei a me entender e aí eu consegui testar no jogo e, nossa, tava mil vezes melhor. Foi aí então que eu dei o projeto por finalizado e resolvi testar. Só que pra isso eu precisava de algumas opiniões de fora, então chamei meus queridos amigos. Meu Deus. Vocês conhecem esse jogo? Meu Deus. Eu tô com medo já, velho. Cara, bora ver. Diferente. Como é que foi? Mano. Ah, velho. Nossa, tu baixinho, velho. É o tamanho do boyfriend, porra. Eu gostei. A música. Vai tomar no seu cu, vai, velho. Vai se foder muito. Cara, por quê? Caralho, cara, ficou maneiro, mano. Muito foda. Ele falando. Ai, achei foda demais. Olha os poses dele. Muito maneiro. Olha os poses de boyfriend. E se tu erra, fica assim. Você fica assim. Ah, mano. Ele fica com vergonha. Ai, que calma. Olha, quando ele manda rima, tá só spilling facts. Esse não é... Quanto pede de animação também? Ai, mano, na moral, velho. Que era muito zoeiro, mano. Por quê, cara? E essa foi a minha jornada, gente. Eu tinha conseguido finalmente me colocar no Friday Night Funkin'. Não foi tão complexo, só demandou um pouquinho de paciência da minha parte. Umas 3 horinhas de tempo livre pra eu poder, né, aprender a fazer as coisas. E de resto, mais nada. Infelizmente, eu não vou poder mostrar muita coisa do jogo pra vocês, porque eu sou horrível
nele, tipo, pra caralho. Eu te entendo, eu também sou. Nada. Esse personagem eu não vou disponibilizar, porque, sinceramente, eu ia ter que achar algum site pra colocar ele pra vocês, já que eu não sei nada da comunidade desse jogo. Ah. Ele realmente não tá muito bom. Tá faltando algumas animações especiais que eu não sei nem onde é que elas vão. Talvez ela seja algum ataque especial que eu não sei fazer, então eu acabei nunca precisando dele. E o remix também tá super mais ou menos, né? Porque eu também não sou produtor musical. Então tá. Pô, mas ficou muito maneiro, mano. Se você quiser um mod do Yelich no Friday Night Funkin', você vai ter que fazer você mesmo, ou catar alguém que já tenha feito na internet, porque não vai vir de mim. Não quero liberar esse mal aqui no mundo, gente. Mas no final das contas, eu acho que essa jornada acabou me mostrando que jogo de ritmo pode até não ser pra mim, mas não quer dizer que eles sejam ruins. Esse jogo é bem divertido, mesmo ele sendo um jogo indie, ele tá super bem trabalhadinho. Ele é simples pra caramba, mas ele funciona super bem. E pra mim, a melhor coisa disso tudo é realmente que os desenvolvedores deixam aberto o jogo pra qualquer um poder fazer mods, porque isso aumenta a comunidade muito, porque todo mundo começa a se dedicar a trabalhar naquilo e se sente parte de uma coisa grande, né? Eu acredito sim que as empresas grandes deveriam deixar os jogos abertos, mas eu acho que às vezes pode dar alguns problemas, né? Quando as pessoas fazem aqueles mod personagem pelado, que com certeza tem pra esse daqui. Mas ainda assim, acho que deveria existir algum jeito de deixar os arquivos mais acessíveis e cada vez mais fácil das pessoas poderem dar o seu dedinho ali na produção do jogo. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa jornada doida que eu tive aqui. Se você gostou, compartilha com alguém que gosta de Friday Night Funk. Não se esqueça de dar uma olhada aí no link na descrição também pro World of Warships. Opa. Deixa o like aí, já que é uma coisa que eu raramente peço pra você. Esmigalha aquele like e até outro dia. Bom, gente, é isso aí, Gemma Please, trazendo mais uma das suas façanhas de se colocar dentro de um jogo. Acho muito maneiro nele. E, cara, tem que ter paciência, mano. Tem que ter muita paciência, tem que ter muita dedicação mesmo pra poder fazer essa parada. Imagino como deve ser. Eu lembro na época que eu até cheguei a ver um vídeo com vocês aí, negócio de, sobre mods, né, colocar mods em jogos e tal. A única interação que eu tive de colocar algum personagem dentro do jogo foi só de alterar alguns personagens dentro de algum jogo específico, como Resident Evil 4, que eu tinha falado anteriormente. Mas, cara, eu não imagino como deve ser fazer esse trabalho aí que ele teve, mano. É muito trabalhoso mesmo. O cara tem que fazer a soundtrack da música, a track da música, no caso, e aí depois colocar o personagem, botar ali a numeração na bio. Cara, mano, eu olhando aqui, eu fiquei pensando em todo mundo, meu Deus do céu, que trabalho que esse cara deve ter. Quem te falar, não. O cara falou que teve 3 horas, mano. 3 horas fazendo a mesma coisa, mano. Mano, deve ser interessante pra caraca. É verdade. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido meu react. Se vocês quiserem mais vídeos desse canal, tá bom? Deixa nos comentários, tá bom? Aquele que tiver mais likes, ups, né? Eu gostaria pegando, tá bom? Inclusive, esse jogo aí eu já cheguei a jogar na Twitch, né? Se vocês não sabem, eu tenho um canal na Twitch. Se vocês quiserem me acompanhar lá, me acompanha também, que vai estar me ajudando pra caramba, tá bom? Por enquanto, eu tô fazendo entre 1 a 2 lives por semana. Não tá dando pra fazer mais do que isso, porque senão, né, eu meio que perco um pouquinho do tempo, né, pra poder trazer vídeos aqui pro YouTube. Eu tô dizendo isso porque eu ainda trabalho fora, não trabalho só com o YouTube, só com a internet ainda, né? Eu espero um dia, se Deus quiser, eu estar trabalhando só com isso, aí eu vou ter um pouco mais de tempo pra poder me dedicar tanto aqui como lá também. Mas, se vocês puderem, me segue lá, o link tá na descrição, tá bom? E lá eu tô fazendo um gameplay, tô vendo anime, e também, muitas das vezes, eu tô jogando esse tipo de jogos aí. Se bem que esse daí eu joguei no site, diretamente, tá? Eu achei muito legal, mas, cara, esse jogo também não é pra mim. Eu não tenho nenhuma destreza pra colocar aquelas setas no momento certo, mano. Fico pra morrer com esse jogo, meu Deus do céu. É um jogo legal, mas, meu Deus. Ui! Quero deixar meu agradecimento a vocês que são membros do canal, que têm apoiado o meu trabalho diretamente, me ajudando a trazer vídeos todos os dias pra vocês. Muito obrigado. E, é claro, vocês que, mesmo não sendo membros do canal, mas são inscritos aqui, mitos do canal, deixando seu like, comentários, compartilhamentos, também ajudando pra caramba o meu trabalho. Valeu mesmo. Vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos. Até a próxima. E valeu! Quer dizer, tu sabe que tem que se inscrever no canal do Caio e não se inscreve. Vai fazer o quê? Vai beijar a espada? Não, senhor. Vai sentar na espada do negão? Não, senhor. Então se inscreve no canal, porra. Desculpa, senhor. Porra. 20 anos de YouTube, Caio.